me how we got here. I told her I love. And if you keep on asking, I'll just keep saying so. This isn't. Olá, meu povo! Boa noite! Boa noite! Cadê a gente? Cadê? Cadê? Cadê a alegria? Vamos lá! Vamos começar de novo. Olá, meu povo! Boa noite! Nós estamos aqui no ponto, porque hoje é um dia muito especial. Vamos comemorar o nosso aniversário! Nosso porquê? O meu, Mirella. Cadê tu, Mirella? E o Love, que o Love tá em outro carro, sendo motorista. E nós estamos indo para um piquenique e vamos aproveitar para comemorar o nosso aniversário lá numa praçazinha que tem na beira-mar. E vou mostrar tudo para vocês. Até! Pessoal, já chegamos aqui, ó, na praça onde vai acontecer a nossa comemoraçãozinha. Fica aqui na beira-mar e é bem bonita. Tem uma ponte ali atrás e bem ali atrás estava tendo um aniversário. O pessoal já foram embora e ele tinha até mesa de aluguel. Era aniversário grande. Ali tá tendo um, ó. E aqui é o nosso, esse pequenininho aqui. Nós estamos esperando os outros amigos chegarem. Aí eu trouxe uns balãozinhos, mas os balões já estão secando. E estamos só esperando o pessoal chegar pra gente bater os parabéns. Mas vai ser assim uma noite bem legal aqui, bem diferente. Olha ali os cantores e o músico. É. Vou já tomar um banho, pode tomar banho aí, pode? Vamos tomar banho já já, mas é lá na praia, né? Aí não. Oi. Ali, ó, mais piquenique ali. Eu já cor do meu dedo. Transparente, olha que legal. E ali eu acho que é alguma coisa de soldado que tá tendo ali. E aqui o pessoal, eles fazem bastante fotos, book de aniversário, de casamento. Gostosa! Felipe chamando a esposa dele no meio do parque. Como é, Felipe? Diz aí. Como é, Felipe? De novo, pra me gravar esse momento. Chama a Débora de novo. Gostosa! Fazendo a Débora passar vergonha. Pareça, eu me constranja com a sua glória. Todo seu amor. Tua voz, não há doença, nem culpa, que fique em pé diante de nós, é cura, escudo para os ninguém crer, escudo para os de todo mundo. Olha as nossas comidinhas. Todo mundo no YouTube. Semana que vem. Jesus amado. Meu Deus.
Agora nós vamos comer, né? Jesus se levantar da oração e disse assim: Senhor, ensina-nos a orar. E aí eu comecei a pensar: será que ele não sabia orar? Olha, eu vou mostrar as coisas da minha amiga Efigênia, porque ela é muito chique. Ela veio pro piquenique, ela veio com a cadeirinha, ó. Mochila. Olha, copinho. Olha aí. Pãozinho de forma, muita chiqueza, muita chiqueza, muita chiqueza. É. Agora diz um oi, animado. Oi! Curte aí. Eu vou curtir também. Vai, Adácia. Quero ver qual é o mais animado. Claro que é o nosso amigo. Ei, bora bater os parabéns, bora. Olha aí, pessoal. Nós já estamos nos arrumando. Olha aí, ó. Que coisas lindas. Deu certo mesmo. Ó, oh. Mulher, não é agora. Olha aqui, ó, o que aconteceu com a vela, ó. Olha o que aconteceu com a vela. O resultado. Foi muito rápido, a vingança de mamãe é muito rápida. Né? Emanuel, para com isso. Por que que eu sempre fico escura? Não sei, amiga. Por que que tu fica escura? Eu sou marrom bombom, mas... Pelo amor de Deus. Não é essa negritude toda, não. Não é esse blackout todo aí, não. Olha aí, olha. A nossa vela. Olha, não, Adácia. Gente, olha que coisa mais linda. Olha aqui, olha aí, olha aí, olha aí, ó. Olha aí, que é isso aí? Ai, mulher, me arruma. Isso. Conte pra nós o que está acontecendo. Ah, ela enganou. Olha, agora tu saiu. Agora tu saiu branca. Não, não quero sair branca. Eu quero sair com a minha cara. Incomoda o nariz mesmo. Tá incomodando aqui, ó. Gente, que coisa difícil é essa? Eu enganei a mãe criança. É, exatamente. No caso, o meu filho. O filho dela. É, eu disse, pega neném, só uma. Bom que fosse essa daqui. Olha como tá vendo? De ravão. Que tá filmando. Tô bandida, tá filmando. Eu gostei dessa máscara. Eu tô tintindo. Tu tá filmando ou tu tá tirando a foto? Tá filmando. Mulher, eu não acredito, não. Bem, meus amigos, estamos aqui esta noite tentando fazer uma proeza. Acender uma vela para o aniversário. O resto da vela. Tentando acender uma vela. É incrível. Todo mundo na expectativa, esperando que esse feito seja realizado esta noite. Todo mundo animado, olha. Estão praticamente quase 2 horas esperando. Mas temos fé.
que este feito vai acontecer, porque este homem aqui tem muita fé. Este homem tem muita fé. Vamos lá. Estou todos cansados. Vocês só esperem. Pedacinho de vela, vou pegar dois pau ali. Pedacinho de pedra. Tá desanimando? Já foi a metade da caixa de fósforo. Foi. Ele não serve palito, não. Ei, vamos fazer aquele negócio, né? Qual negócio? Vamos começar a profetizar que vai dar certo. Vai dar tudo. Aí a nossa música é essa. Vai dar tudo certo. Flagrante, flagrante. Vai dar tudo certo. Enquanto isso, os bastidores. Felipe se alimentando um pouquinho. Olha aí, ó. Tá vendo como o hino dá certo? Opa, deu certo! Vou dar replay aqui. Eu vi! Saiu uma vasculha! Eu vi! Olha a animação do povo aí. Bora, quem quer bolo confeitado? Animação, animação da nossa irmã Efigênia. Vai se sentar. É, tá certo. Aí. Tudo. Alguém tira a foto. Tira aí, Wilson, do celular. Pra finalizar, vou mostrar. Não, vou mostrar não. Vou dar. Oi, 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 povo de Deus, estamos aqui agora na praia de Iracema, saímos lá da beira-mar, estamos aqui na areia, já quase meia-noite, e aí ó, o visual à noite, chiquérrimo, e os maridos estão tomando banho ali, e os meninos, aí ali para trás fica a ponte metálica e aqui a praia de Iracema e aqui atrás de mim o espigão, não sei qual é o nome desse espigão, mas aqui tem uns 3 ou 4 espigões e a nossa noite está se encerrando depois desse aniversário histórico na nossa vida, bem diferente, e eu espero que vocês tenham gostado de nos acompanhar. Beijo. Tchau.